Fala galera, beleza? Fala o Felipe. Estou aqui para mais um vídeo. Dizem traz felicidade e outros dizem que não. Enquanto tem muito pouco, grande minoria esbanja o montão. Chama muito inimigo, chama amigo a Vera. Mas quando o papel acaba os amigos, somente pode crer já era. Sem ele tu não é nada, com ele tu vira presa. Outros que não obteram vão roubar você com toda certeza. Um dia claro da casa e outro do caçador. Olha, tem vários mendigos que lá na antiga ele era doutor. Não ajudou o menino no farol pedindo esmola. Hoje ele é profissional, jogador do seu time, moleque da hora. Um papel só muito pouco, muito papel sempre bom. Olha o menor e o Pedrinho tá aqui sempre pronto pra passar visão. Esse é o papel do mal, esse é o papel do mal. Falta de felicidade, de paz e amor, depois material. Esse é o papel do mal, esse é o papel do mal. Cara de um lado, o animal do outro, te apresenta famoso e real. Esse é o papel do mal, esse é o papel do mal. Falta de felicidade, de paz e amor, depois material. Esse é o papel do mal, esse é o papel do mal. Cara de um lado, o animal do outro, te apresenta famoso e real. Tu até tem uma chance de conhecer uma mulher que te goste de verdade e que te aceite andando a pé. Mas com o papel do mal, tu tem tudo o que quiser. Carro, comida, cerveja, mansão, curtição e muita mulher. Com 20 conto no bolso, só o almoço tu compra. Mas com 1 milhão na conta é só McDonald's de comida pronta. Responsável por assaltos, responsável por reféns. Esse papel paga crime, mas paga outro tipo de coisa também. Tu compra seus alimentos, completa sua liberdade. Eles fabricam dinheiro, mas esquecem de fabricar igualdade. E também eles esquecem que no céu não entra dinheiro. Pra passar pelo pedaço de Deus, tu tem que ser verdadeiro. Tu tem que ser transparente, nunca egoísta e invejoso. Não ferir o coração e também não ser ganancioso. Não sei de tudo no mundo, claro que Deus eu não sou. Mas eu converso com ele e essa mensagem ele te enviou. Para de ser olho gordo, que tu só anda pra trás. Que é progressão de verdade, esquece o dinheiro e corre atrás de paz. Esse é o papel do mal, esse é o papel do mal. Falta de felicidade, de paz e amor, depois material. Esse é o papel do mal, esse é o papel do mal. Cara de um lado, o animal do outro, eu te apresento o famoso real. Esse é o papel do mal, esse é o papel do mal. Falta de felicidade, de paz e amor, depois material. Esse é o papel do mal, esse é o papel do mal. Cara de um lado, o animal do outro, eu te apresento o famoso real. Que isso? Né, que chave. Galera, eu tô com 12 inscritos. Espero chegar a 13. Tá, galera, bate aqui. Mas eu espero chegar a 13, a 20, a 30, por aí, galera. Tá? Me ajudem a chegar a 20 pelo menos esse ano, galera. Vamos sentar. Caraca! Ah, tava fechado. Eu pensei que tava aberto, galera. Olha, nível 10. Mano, galera, se naquele eu tava nível 12, é por causa que eu desinstalei de novo pra fazer mais vídeos, que vocês gostaram muito daquele vídeo. Por isso, galera, que eu coisei. Agora vamos fazer um... Vamos aqui de novo, mas vamos aqui agora no inverno.
Que? Esse mapa é bonito aqui. Olha, esse mapa é muito bonito. Ai! Olha, quase que eu tento passar ali. Só que não deu, foi esse cara aqui. Pegar o com. Não. Tentei passar de novo, galera. Então vamos aqui por último. Por último. Pra depois nós ir com aquela motona. Pronto, agora vamos aqui com a moto. Aquela nossa moto. A gente botou amarela que o Gabriel mandou. Então vamos, galera. A última parte do vídeo. Caraca, vai ficar muito bonita. Que isso? Bati aqui, galera. Se eu bater agora, eu corto. Acabo o vídeo. Tentei passar ali no meio, galera. Não deu. Então é isso, galera. Se você gostou do vídeo, deixe seu like, se inscreva no canal. Até o próximo vídeo. Falou e... Travou.